E olha também um veículo de Getúlio Vargas se envolveu em um grave acidente na serra do Goiôém, entre Irval Grande e Chapecó. Foi nesse fim de semana. Olha um grave acidente de trânsito deixou ao menos quatro pessoas feridas na manhã deste domingo na SC 480 na Serra do goiuém em Chapecó. De acordo com informações repassadas pelo corpo de bombeiros, o acidente envolveu um carro e duas carretas. Segundo os socorristas, no local foram encontradas três pessoas presas nas ferragens e uma já fora do veículo. Uma das vítimas, uma mulher, foi conduzida ao hospital regional do Oeste pelo helicóptero da equipe Sars com suspeita de trauma. Um A outra vítima que apresentava diversas fraturas e suspeitas foi levada para, foi conduzida também pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU. De acordo com informações, outras duas vítimas foram levadas para atendimento do Corpo de Bombeiros com fraturas e alguns cortes. No veículo estavam quatro pessoas, todas moradoras de Getúlio Vargas. Não há informações do que pode ter ocasionado esse acidente. O local ficou aos cuidados da Polícia Militar, que faz o controle do trânsito Lá neste local aí, até a limpeza da pista, né? Então você que está seguindo a Chapecó, fique atento nesse local hoje, tá bom?